Vamos lavar uma factory que vai, vamos brincar, maluco. Eu li seu comentário, Pablo. Parece que cospe feijão mesmo, velho. Desculpa aí, galera. Engasguei com a água, que era que eu li o comentário do Pablo ali. A minha de cuspir feijão mesmo. Não, eu tô olhando. Ah, eu tô olhando aqui e não vejo nada. Vou avançar aqui. Isso é lá no posto, hein? Tô no primeiro. Tá subindo, segundo? Terceiro lá? Negativo, negativo. Mata. Entrou segundo pelo lado daqui, lado da sorveteria. Saiu? Mata, mano. Calma, calma. Desceu. Correu pra sorveteria. Correndo aqui na direita, aqui em cima. Tô amigo, então, que a voz preguiça. Da era do gelo, parece mesmo. Indo pra onde? Ponto 45. Pro posto, eu acho, sei lá. Você tá dentro da moita, né? Não, eu não tô ali não, pode matar, mano. Eu tô bem... Jack, você que tá dentro da moita? Isso, tá dentro da moita, agachado. Ó, metal aqui. Quem tá subindo na minha escada? Ninguém, mata. Pegou? Quer ajuda? Deus, Deus. Eu vou descer. Alguém porque... correu, mano. Deve ser o play que eu vi, ele deve estar rodeando atrás do de 3, aí pro Uber. Tô vendo. Peguei full. Tem correndo aqui comigo, dois players. Tá, eu tô descendo, gente novo. Sou eu aqui, gente novo. Eles estão vindo pra gente, não. Para de correr, para de correr. Dois players vindo pra nós. Passa, ok. Passar. Onde mais ou menos, Jack? 4, meu Deus. Onde? Onde, Jack? Onde? Comigo. Eu não sei onde você tá, mano. Eu não sei onde você tá. Lá atrás do prédio 2. Eles estão vindo por onde? Por onde a gente passou? Não morreu. Agora eu vou ter que correr. Morri, vou morrer. Onde que eles estão indo, Jack? Morri. Não dá. 3, 4 players. Entrando de 2, Slant. Vamos olhar pela janela ali de trás, dá pra ver. Eu sei onde o Jack tava. Na última janela do banheiro ali, dá pra ver o Jack. Três, você morreu na moita ainda, Jack? Na moita, na moita. É, tá todos os três indo pra aí. Vilante, tenta pegar dessa janela, essa porta aqui. À direita ali tem uma moita no limpo. Uhum. Não tinha nem o que fazer, velho. Tô vendo, de novo. Que isso, o cara não morre, mano. Morre, cara, a viseira. Então...
Cadê esse 9? No de 2? Na moita, ela tá moita lá fora. Pra direita e pra esquerda também tem. Tá, ele... Tô streamando, Jack. Shinobi, sei, o outro foi pra barraca. Eu vi o outro. Mataram algum? Mataram algum? Abre porta, Shinobi. Vigilante, eu acho que tem alguém lutando lá. Ó, tem um aí, ó. Na frente. Shinobi, granada é você. Foi. Eu vou precisar de água. Depois a gente acha a água, relaxa. Não, eu tenho água, eu tenho tudo, não. Metal foi você? Não. É você que tá se movendo? Não. Tomei. Morreu? Tomei, ele tá aqui no mesmo lugar onde que ele me acertou, que agora, é, não. Ele tá no rumo da tenda. Sai daqui antes que ele me acerta uma granada. Termal ele. Não bota a cara não, que ele tá travado aí no você. Deixa eu. Tô me curando. Segura a porta aí, ó. Segura a porta. Tá, tô ligado, mano. É você, Shinobi? Você que abriu a janela? A porta, Shinobi? Ele tá lá. Vou já tirar aqui. Deixa ele entrar, sai daí, volta. Shinobi, granada. Não, caiu dentro. Caiu dentro. Mas é por aí. Consegue jogar certo lá fora, não? E tem uma aqui à nossa direita, Shinobi. Boas granadas. Ele tá fazendo distração pro outro entrar. Ele tá lá, Shinobi. Shinobi, se você entrar na minha frente, eu vou te matar, mano. Tô recarregando, hein? Shinobi, ele te matou? Matei um deles. Boa. Boa, garoto. Granada. Foi você? Não, é ele. Boa. Lá no fundo, Shinobi, esse não. Eu tô ligado. Acertou, hein? Me zerou o colete, mano. Shinobi, eu preciso fazer cirurgia. Você segura? Tá, mano. Jogou granada certinho. Tá dando a volta por fora. Tô ligado. Vou tentar ver ele. É você correndo? Tá deitado. Acabei de ver. Matei. Boa. Tem mais um lá fora. Tá correndo pra aí. Tá correndo pra porta. Você quer água, alguma coisa assim? Não, relaxa. Minha falta aqui, debaixo da cama. Nossa, muito obrigado, velho. Vamos meter o pé daqui. Ela tem munição nela? Não, tá zerada. Ó, não. Olha pro lado esquerdo, olha pro lado direito. Vem pro Uber. O Uber não tá lá, não. Não tá aí, não. Vem cá, eu mato um cara fusaço aqui, não dá cobertura. Tá luteado, parece. Ai, meu Deus, 53 kg. Você aguenta com o capacete, hein? Não. O que capacete é? Vamos, dá no pé, dá no tempo, dá no pé. Dá tempo de se não extrair aqui, dá tempo de a gente extrair de lá ainda. Isso, Tarkov! Marca aí, gente, não. Muito cara, velho. Eu dei tiro na cara de um. Porque o cara virou. Ele tava andando, tá ligado? Por rumo de vocês, pro prédio 2. Eu tomo muito tiro, Jack. Tomou muito tiro, Jack. Vamos pegar tudo.
Jack. Não, se não tocar o queixo, não. Vem pra cá pra ficar sendo tocado em Factory, não, mano. What's good? Matei. Boa, Jack. Eu tenho que me curar, hein. Shinobi, você tá ponte? Não. É você metal correndo? Tá ali embaixo, tá no céu aí. Onde, Shinobi? Embaixo, aqui embaixo. Aqui, mano. Matou? Não. Matou não? Ah, ele tá aqui. Matei, morri. Eu achei que era o Shinobi, por isso que eu não atirei. Ó, lá de, dos buracos, da, do buraco, ô, vigilante. Morri. Buraco da 6. Buraco da 6, exatamente. Da 7, buraco da 7. Quem tá correndo? Round 2, fight. Não mata de jeito nenhum, velho. Dumpster dano. Vamos ver quanto de dano causado. Cara, não pode isso. Olha aqui. Dano causado ao corpo, 266. Dano absorvido pela armadura, 523. Oi, Jack. Tem gente falando aqui que você tem a voz do, cara da Era do Gelo. Não. Decide. Decide. Neni. Ai. Não sei o que eu tô falando, não.